Líder Nasional Kerala Shenane Gusmão Hato solidariedade ba povo Palestina e cidade de Berlim. E é domingo, né, que a relação na Gusmão, na moto com membro do Partido Esquerda Alemanha, Nian, MLPD, a to sentido solidariedade para o povo palestino, liga a situação Funo e a Rain Arábia parte, é claro, né? Jornalistas e amens, o Vial da Costa, né, acompanha que a relação na Gusmão, o capital Berlim, na to minha reportagem, Katak, ação solidariedade, né, Partido Esquerda MLDP, né, Halo, faz um sentimento solidariedade russo líder nacional, né? E ação no Behalo e no monumento Brandenburg, né? Xanana ato solidariedade com o povo Timor-Leste, o povo palestino, né? Horas na luta pela liberdade social no nacional. Presença Xanana Gusmão na Alemanha, ato participa a conferência, né? Organiza o parlamento da Alemanha, né? E a sessão ida, que era Xanana Gusmão, se sai orador principal. E a Berlim, Xanana Mose colia com o apoio Timor-Leste na República Saharaui, na luta pela reta de independência, ou esperança ida, pela louca atenção com a comunidade internacional, na luta pelo povo Saharaui a Halo.